aqui que está cheia, né? Dessa fruta aqui, dessa árvore que nós vamos colher a semente dela, né? E depois que a gente colher a semente dela, a gente vai plantar ela e não procurar o nome dessa árvore aqui. Eu achei muito bonito essa planta aqui, tá? Tá aí, ó, muito lindo. Ó. Tá aí mais um vídeo para vocês, né? De uma espécie rara que eu não sei o nome dessa planta. Se alguém souber o nome dela, por favor, nos passa a informação para nós, tá, ok? Tá aí, um abraço, fica com Deus e continuamos acompanhando nosso canal. Sendo que, gente, aqui é o Gerson Lopes Nascimento, Beco das Plantas. Nós estamos fazendo os vídeos para mostrar para vocês as espécies das plantas. Os nomes não me conhecemos, mas através do vídeo vocês podem descobrir o nome, né? Eu sei o nome de algumas, tá? Essa aqui, ó, por exemplo, essa aqui é o chorão, depois de novo ela fica desse jeito. Aquela ali nós conhecemos como velâmio, mas pode ser que ela se encontre com outro nome também, tá bom? Então tá aí mais um vídeo para você, fica com Deus. Gerson Lopes Nascimento, Beco das Plantas. Um abraço, fica com Deus e até o próximo vídeo para vocês.